Finalmente tivemos novidades sobre Ghost Recon Breakpoint. Finalmente a Ubisoft decidiu se pronunciar sobre o jogo, mas as novidades, digamos que não são lá muito animadoras dessa vez. Eu já tinha comentado aqui a respeito disso, mas provavelmente você deve ter visto gente por aí dizendo que existia uma segunda raid, que a Ilha Mo ia ser aberta em algum momento e tal. Tudo enganação, beleza? Vem comigo, porque eu vou te falar exatamente tudo o que tá rolando e por que que algumas pessoas estão com essa sensação de terem sido enganadas, beleza? Vamos lá. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth e hoje eu vou falar com vocês aqui sobre Ghost Recon Breakpoint. Os desenvolvedores decidiram, enfim, abrir o bico, né? E sem meios termos, os caras deixaram muito claro que não teremos mais conteúdos para o Breakpoint. Isso aconteceu ontem, dia 5 de abril, beleza? O comunicado ele foi divulgado através do Twitter oficial do game e é esse aqui que vocês estão vendo na tela. Eu vou ler para vocês aqui rapidinho e na sequência eu explico exatamente o que é que está acontecendo. Então, abre aspas aqui para os devs, aí eles dizem aqui: "Olá, Ghosts. Primeiro, queremos agradecer por todo o amor e apoio que vocês trouxeram para o jogo. Durante os últimos 2 anos, nós lançamos mais de 11 atualizações e apoiamos várias iniciativas. Ghost Experience, o retorno dos bots aliados, operações especiais com Sunfish e missões com os operadores Rainbow na Operação Amber Sky. E por último, nosso projeto Plante uma Árvore. Trabalhamos duro para adicionar conteúdo extra a Ghost Recon Breakpoint. Os últimos 4 meses marcaram o lançamento do nosso conteúdo final, o modo Conquista ou Operação Motherland, né? Operation Motherland, como você preferir. Toneladas de novos conteúdos, incluindo trajes icônicos do 20º aniversário e itens NFT para Ghost Recon Breakpoint. Continuaremos a manter os nossos servidores para Ghost Recon Wildlands e Ghost Recon Breakpoint. E esperamos que vocês continuem jogando e se divertindo. De toda a equipe de Ghost Recon, queremos agradecer novamente por seu apoio e amor contínuos pela franquia. O feedback que você deu para Ghost Recon Breakpoint foi fundamental e ajudará a moldar o futuro da franquia." Fecha aspas. Beleza, então, vamos lá, porque tem muita coisa a ser dita aqui nesse momento e eu já adianto a vocês que nem tudo vai ser muito agradável de ouvir, principalmente para algumas pessoas, beleza? Vamos lá, então. Primeiro que para mim e para quem acompanha aqui o meu conteúdo, isso não foi exatamente uma novidade. Eu já venho dizendo aqui desde a chegada da Operação Pátria Mãe, a Operation Motherland, que aquele provavelmente deveria ser o último conteúdo a chegar para Ghost Recon Breakpoint. Mas, ainda assim, eram muitas as perguntas que chegavam aqui sobre Raid, sobre Ilha Moa, sobre um possível ano 3 e tudo mais. Eram tantas perguntas que eu decidi fazer um vídeo específico sobre isso, né? Enfatizando aí as minhas opiniões, as minhas posições. Tentando, inclusive, orientar a comunidade no sentido de que elas não nutrissem falsas esperanças, né? A gente sabe o que é que acontece quando você pega uma comunidade e enche os caras de esperança, joga tudo lá em cima, no hype, sem existir tudo aquilo, e aí quando o pessoal se dá conta do que tá acontecendo, vem a decepção e vem todo o hate pra cima do jogo, pra cima da equipe de desenvolvimento e por aí vai. Então eu procurei deixar claro em vários momentos que não iria existir uma Raid 2, que a Ilha Moa não seria aberta. Tudo isso com base em informação oficial, não tô tirando nada da minha cabeça, não tô inventando nada. Nesse vídeo aqui você vai ver tudo isso, beleza? E, consequentemente, que também não iria existir um ano 3, como eu falei no último vídeo. Só que aí existe um grande problema que a gente tem que falar aqui, não tem jeito. Vamos falar sobre ele. Eu tenho visto, após essa divulgação do fim do suporte da Ubisoft ao Ghost Recon Breakpoint, que surgiu aí uma verdadeira onda de revolta na comunidade, né? Tem muita gente realmente descendo o pau na Ubisoft, dizendo que eles enganaram todo mundo, que tava esperando essa Raid 2, que a abertura da Ilha Moa tinha que vir e tal, que eles estavam aguardando. Realmente eram conteúdos muito aguardados.
E o que eu tenho a dizer a vocês é que realmente vocês foram enganados. Vocês não estão errados em se sentir dessa forma, vocês foram enganados mesmo. Só que não foram enganados pela Ubisoft. A Ubisoft deixou bem claro que esses conteúdos eles não estariam presentes no jogo. O problema é que existe alguns produtores de conteúdo do Breakpoint no Brasil, alguns no mundo também, que não tem um compromisso muito grande com a verdade, sabe? Eu vou focar especificamente nesse cidadão brasileiro, esse produtor de conteúdo brasileiro. Esse cara, ele ficou alimentando a esperança da audiência dele que talvez existisse uma segunda raid, que a Ilha Moa poderia ser aberta em algum próximo update, sabe? Informações totalmente mentirosas, sem base nenhuma. E aí, toda essa enganação com um motivo, claro, né? Para poder manter a comunidade na expectativa, aguardando, né, por esses conteúdos e, consequentemente, farmar muita view em cima, lógico, né? Porque qualquer vídeo com esse tipo de conteúdo, o pessoal ia correndo lá pro canal dele para poder ver se já tinha chegado, se era agora mesmo a hora, e aí, chegou, não chegou e tal. Enfim, esse canal aqui ele não é focado nesse tipo de tema, de treta, de expose e de tudo mais, mas existem momentos em que a gente é obrigado a expor determinada situação, né? E como eu tô dizendo aqui, eu cansei de responder inúmeras vezes nos comentários dos vídeos que essas informações não procediam desde o dia 5 de março de 2020. Que eu venho dizendo aqui que os próprios desenvolvedores deixaram claro que não haveria Raid 2. Tá aí o print na tela, informação oficial do site do game, divulgada no dia 5 de março de 2020, e inclusive eu noticiei aqui no canal. É uma nota curtinha, vou ler aqui para vocês. Nossa equipe recebeu o seu feedback de forma humilde e agradecida sobre o projeto Titã, que é a Raid, né? Que foi algo inteiramente novo para nós e para Ghost Recon como franquia. Em nossos planos originais, para o ano 1, queríamos dar continuidade ao projeto Titã com outra incursão. Porém, queremos ter certeza de que estamos atribuindo os nossos recursos nos melhores lugares para criarmos experiências melhores para nossos jogadores. Com isso em mente, tomamos a decisão de substituir a segunda incursão com uma atualização futura para a experiência Ghost. Com base em todo o feedback dos jogadores que recebemos online e em nossos testes, nossa equipe está confiante que aprofundar a experiência Ghost é a direção certa para o jogo. Então, acho que fica muito claro aqui a nota, né? A maioria esmagadora da comunidade de Ghost Recon odiou essa raid. A verdade é essa. Todo mundo começou a atacar esse conteúdo nos fóruns da Ubisoft. Por isso, os desenvolvedores decidiram voltar atrás e cancelar essa segunda raid. Como vocês podem ver, ela foi cancelada em março de 2020, mais de 2 anos atrás. Esse cidadão, ele sabia disso, até porque ele tá ligado em todas as informações, né? E como eu disse, eu noticiei aqui, então qualquer pessoa que está a par do dia a dia do jogo, das novidades do jogo, sabia disso. Então, esse cidadão sabia disso tudo. E mesmo assim, ele continuou divulgando que a segunda raid poderia ser anunciada num futuro update. Sempre mantendo a comunidade, o pessoal que acompanha ele, né, em stand-by, nutrindo ali falsa esperança, né? E aí eu achava estranho porque sempre que eu trazia vídeo aqui no canal sobre algum novo update do Ghost Recon Breakpoint, eu via muita gente comentando, e aí, anunciaram a Raid 2? E aí, a Ilha Moa e tal? E aí eu tinha que ir lá mais uma vez e dizer ao cara que não ia existir Raid 2, que não ia existir Ilha Moa e tal, para o pessoal parar com isso. Eu perdi as contas da quantidade de vezes que eu tive que desmentir essa história, né? E aí, sobre a Ilha Moa, aconteceu exatamente a mesma coisa. A Ilha Moa, ela foi descartada exatamente porque ela seria o local onde ia rolar a Raid 2. Automaticamente, quando a Raid 2 foi cancelada, a Ilha Moa também foi cancelada. A diferença é que os desenvolvedores eles não divulgaram isso de forma oficial, né? Não tinha uma posição sobre isso. Só que a comunidade continuou batendo em cima, perguntando e tal, até que eles foram categóricos e disseram, né, o que é que realmente ia acontecer com a Ilha Moa. Nesse print aqui, que é de abril de 2021,
Vocês podem ver uma discussão no fórum da Ubisoft, né, fórum oficial de Ghost Recon Breakpoint. Aqui alguém pergunta se a Ilha Moa vai ser aberta. E aí uma outra pessoa responde embaixo. Aqui a própria comunidade interagindo, né? O pessoal da comunidade. O cara estava dizendo aqui que provavelmente sim, que eles disseram que vai ser a maior operação até agora, então faz sentido em termos de mapa, não sei o que e tal. Espero que eles adicionem novos inimigos também. Então como eu tô dizendo, são os próprios usuários interagindo aqui, comentando. Mais abaixo uma outra pessoa comenta que provavelmente eles abrirão, né? Mas que vai ter muita paisagem e pouco o que fazer. Enfim, eles estão comentando aqui, estão discutindo sobre a questão se a ilha vai ser aberta ou não. Só que aí o que tem de importante aqui realmente é que logo abaixo a gente tem um comentário de um gerente de comunidade da Ubisoft, né, que é o Ubbard, que é um dos mais participativos, um dos que mais traziam informação sobre o Breakpoint e tudo mais. E aí o cara responde de forma categórica, assim, né, e de forma oficial, inclusive. Abre aspas para ele aqui. Infelizmente, a Ilha Moa não é algo que será incluído mais nesse jogo. Fecha aspas. Mais uma vez, informação oficial, ok? E mais uma vez, eu tive que responder inúmeros comentários de pessoas que assistiam os vídeos desse cidadão aí, né? Onde ele sempre insinuava que esses conteúdos poderiam aparecer nos próximos updates e tal. Ele nunca dizia assim, ah, próximo update vai chegar a Ilha Moa ou tal. Mas ele sempre deixava no ar assim e tal. Quem sabe nesse próximo update não chega? Vamos aguardar pra ver. Quando na verdade tudo isso já tinha sido desmentido. Era informação oficial. O certo seria dizer, gente, não vai ter mais. Não fiquem esperando por isso porque não vai ter mais. O cara ele ficava criando esperança na comunidade sobre conteúdos que nunca iriam aparecer no jogo. Ou seja, se você já acompanhou ou se você ainda acompanha esse criador, e você escutou essa história de que poderia aparecer uma Raid 2 em algum update, ou que a Ilha Moa ia ser aberta em algum momento, você foi enganado por quase 2 anos. Eu sinto lhe informar, mas você foi feito de trouxa esse tempo todo por esse cara. Eu não vou comentar aqui quem é o criador em questão, porque não é minha intenção dar visibilidade a quem vive passando desinformação sobre a franquia, beleza? Não é essa a minha intenção. Nitidamente é alguém que não conhece a franquia, que passa informações erradas, totalmente equivocadas, e quando usa informações que têm alguma relevância, geralmente traz de outras pessoas e nem sequer dá o devido crédito. Pô, essa informação aqui eu peguei em tal lugar, ou é uma teoria de tal pessoa e tal. Não, ele fala como se fosse dele, ou então como se fosse alguma coisa anônima que surgiu na internet assim, sem que nem pra quê. Como eu já disse, eu não vou citar nomes aqui, mas eu aposto que muita gente que está assistindo aqui sabe de quem a gente está falando, né? Então tomem cuidado com esse tipo de criador de conteúdo que só liga o microfone e sai falando um monte de besteira sem base nenhuma e como se soubesse de tudo quando na verdade não entende absolutamente nada sobre o assunto. Que porra é essa, marreco? No mais, agora falando sobre o cancelamento aí do suporte da Ubisoft para Ghost Recon Breakpoint, eu fico triste porque eu acho que ainda havia muito espaço para mais conteúdo nesse jogo, mas ao mesmo tempo eu fico feliz por ver que a Ubisoft não abandonou o jogo quando ele começou a ir ladeira abaixo e tal. Eles correram atrás, né? Tentaram trazer aí quase tudo que a comunidade pediu, e isso tem que ser reconhecido também. Esse vídeo aqui ele foi mais uma espécie de desabafo mesmo, sabe? Porque realmente eu venho percebendo essa situação há bastante tempo e é bem cansativo a gente ficar informando uma comunidade sobre informações oficiais e aí no segundo instante vem um outro criador distorcendo informações que são oficiais. Ainda que sejam poucas pessoas, até porque o alcance desse canal, desse cidadão, ele tem um impacto menor, mas ainda assim ele ainda consegue passar a mensagem para algumas pessoas e essas pessoas que absorvem essa mensagem levam como se fosse uma verdade e aí causa um tumulto. Enfim, eu vou trazer um outro vídeo aqui falando absolutamente tudo o que eu acho sobre o final de Ghost Recon Breakpoint, ok? Esse vídeo aqui foi mais para compartilhar essa situação mesmo e para abrir os olhos de vocês sobre essa questão. Portanto, fiquem espertos aí com as informações que vocês andam consumindo aí pelo YouTube, pela internet de uma forma geral, beleza?
Eu quero saber a opinião de vocês aqui também, então comentem aí embaixo o que é que vocês acharam desse anúncio, se acharam que já estava na hora mesmo de cancelar e partir para outra, ou se vocês preferiam que o Breakpoint continuasse recebendo mais conteúdo. Enfim, comentem aí. Sigam-me aí nas redes sociais também para poder conferir mais conteúdo sobre Ghost Recon com gente que de fato conhece, entende da franquia, né? Se quiser ajudar ainda mais com esse projeto e ainda ganhar vários benefícios aqui no canal, então torne-se um membro, beleza? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro, faça parte da nossa tropa. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.